Olá, amigos do YouTube aí, bom dia, boa tarde, boa noite para vocês. Eu sou o Roberto, tá? Vocês não vão reparar a bagunça aqui, tá? Eu tô trabalhando aqui depois do horário, às 6 horas da tarde. Agora já é 7, quase 7 horas, tá? Eu vou mostrar para vocês aqui uma geladeira de um ar-condicionado de um Volvo FH. Ela parou de funcionar. O cliente trouxe para mim, né? E eu peguei ela para fazer o serviço. Eu vou mostrar para vocês o defeito que tava nela, tá? Aqui, ó. Aí o motor tava queimado. O motor dela tava queimado, né? Eu fiz a troca do motor. Aí quando eu troquei o filtro, secador, aí botei para testar. Ela entrou em vácuo. Aí, meu amigo, o problema tava aqui, ó. Tubo capilar entupido. Agora esse tubo capilar dessa geladeira do Volvo, ó, ela entra junto com esse tubo aqui de retorno. Ele vem aqui, ó, passa por aqui, sobe e liga aqui, ó. Aqui eu cortei ele, ó, tá vendo, ó? Eu cortei ele, que ele liga aqui, ó. Aí eu tive que fazer isso aqui para poder soldar o tubo, né? Aí agora eu vou soldar e vou montar ela. O problema todo que estourou o compressor foi isso aqui, ó. O tubo capilar entupiu, né? E deu pau no compressor aí, tá? Aí se você gostou aí, meu amigo, você dá um joinha aí pra mim, que mais tarde eu vou botar ela para funcionar aqui e mostrar para vocês como é que ficou o serviço dessa geladeira no outro vídeo, tá? Ela tá toda desmontada aqui, tá vendo? A geladeirazinha do Volvo FH. Aqui, ó. Tá até o modo dela aqui, ó. O modo dela é esse aqui, ó. Aí, ó. O modo do Volvo, ó. Esse modo aqui que é dela. O modo está bom, tá? O modo tá bom. Só que o compressor é que deu problema. Deu problema no compressor. Ok? Se você gostou aí, dá um joinha pra nós aí, pra ajudar, tá ok? E compartilha com os amigos aí.